Desculpa. Mais fome com o caralho. Estou muito estabilizado, acho que os ritmos cardíacos. Ali em cima. Vai no bolso. É uma garrafa de assim. Exatamente isso. Os fios não dá porque estão muito, não estão muito apertados. Não? Então é isso que está. Dá-se bem, sim. Lá em primeira para chegar lá. Só para perceber o que é que tu queres. Se quiseres ficar em primeira, para chegar. Estou a tentar. Calma, que já estão a checar em todos. Calma. A gente já os recupera. Vem calma. Trust me. Se chegares lá aos 6, 7, caem todos. Sim, vem. Somos neste ritmo, não caímos. Cuidado aí, hein? Devia ter tido uma saca para apanhar pinhos. Olha aí, que isso é muito técnico. Já
Cuidado aí com essa merda, porque assim, olha as entorses, não é que nem tem os pés. Eu e uma hora andámos a treinar, que era à noite, na mata. Boa. Vai, vai. E agora, Gonçalo? Anda lá à tua frente, Gonçalo. Só isto não está a subir, ainda vai ter que levar com ela. Não, não, estou a dizer para lá para a frente. Não, não posso subir. Começar a subir esta merda toda. Ah, mas ainda está. Estás a ver? Já estamos a começar? Desfruta. Não temos a frio? Não. Desfruta a cena, minha. Já era-me para ver a vontade. Só fazer este tanto esforço. Passada confortável e tal, até porque é muito técnico. Exatamente. Mas pôr o pé no chão tem que ter cuidado. Há sempre um ritmo que... Agora aí. Para que não. Thank you.
Acho que entraram os javali. É jantar, é? Já não há almoço. Não tem dorsal, mas tem o número. Calma. Não pode fazer nenhum. Ah, estás aí! Fogo, pá! Valer a pena. Mas há momentos a culpa não é tua, podes dizer, ah, e tal. Isto estava a estragar o ritmo. Vai ficar bem legal. 100%. Primeira paragem aqui lá no Brasil. Estás a ver? Aquecimento, não era preciso estar ali. Bota foda, sim, bota foda. Ah, pelo menos fôssemos andar no ritmo acelerado agora. Passa aí pela esquerda mesmo, olha. Sim. Um lado civilizado a coisa. Nossa, o que é isso? Então, a gente disse que está a ultrapassar pela esquerda. O que é isso? Exato. Estamos em Portugal? Nossa cultura não prevê isso. Nós temos tido para aquele talho, pessoal. Tens razão. Vai dar aqui. São pedregulhos grandes. Vamos fazer escalada. Não fizeram um test drive. Senão vem só vem calçar, fazer o test drive. Confiaram nele. Isso é fácil. Aí, não estás bem a ver, mano. Onde já começa ali? Tem razão para andar tão lentamente. Não sei, não conheço o percurso. Não é para estar num javali ou não, por si? Acho que não é isso. Isto é caminhada ou é corrida? Thank you.
que estás aqui? Esta merda vai ligar. Olha, estás aqui, meu. Ah, estás aqui. Tem que parar a sair e olhar para a filmar? Amor, o que é isso que se passa? Ah, foda-se, não dá. Velhos, caralho. O gajo parece estar na tropa. Acho bem, meu. Você também acha. Mas tem idade para ser um bom atleta, cara. Há 10 anos atrás foi muito chato. É. Agora vem outro dia. Esta merda engana muito. Um décimo. Bem, estou em modo Ronaldo. Estou a correr com dois, portanto. São assim altas, são nada confortáveis. Força. Fiz aquelas pedras que são fantásticas, meus filhos. Esse meu cavalo no pé. Está lá arrebenta. Onde é que eu vou sentar? Natal? Achas que sim, meu. É, não há? Achas que a brufa já está no Natal? Nunca fiz na vida deles. Fizemos departamentos. Yeah. Juntamos com o design. Não paga o que quer, não paga o seu. Não. E a empresa dá 15 euros por pessoa para gastar. Só que não fomenta a cena não, oficial. Claro que não, pelo amor de Deus, conferenciar. Depois falarem uns dos outros, o que é que um faz na loja do outro, o que é que depois faz na loja do outro. Não, começarem com invejas e caraças. Aí olha, agora o toque não estava a falar, o Mário. O gajo fez um... Fez agora uma coisa para a equipa dele. Inspirou-se na cena do Gamification. Sim. Criou um Game of Thrones. Hum? Com a equipa comercial, criou um jogo. Ah. Tipo, com achievements, com batches. Estás ganhando, à medida que estás fazendo. O gajo contabiliza. Chamadas efetuadas, visitas a clientes. Boa. Pô, já teve uma mostrar ontem os resultados do mês. Ah, bem, que é study sobre isso. Foda-se. Tem uma comercial. Tem tipo 280 pontos acumulados, todo aquilo que fez. Ah. E 8 com 22. E gajo diz, foda-se, agora é que eu percebo a produtividade de cada um deles. Yeah. Não, é fodido. Sim. Agora vai para um ecrã, no meio do departamento. Cada um tem a sua personagem do Game of Thrones. Brutal. Para o resto da empresa não saber quem é que é quem. Mas é, acho que fica certo. Né? Yeah. Acho isso porreiro. Yeah. Sim, havendo um bom ambiente. É bom, se só vem mal, cultiva ainda o pior. A cena de gaming é sempre interessante, na área comercial. Yeah. Principalmente só vem incentivos, não vê? Sim, aí já é. Pelo prazer não vale a pena. Mas
Está a sentar? Este? Bora. Chegamos lá. Já estão bora a ver copos e estamos a pedir. Se eu continuar assim, não chega lá, atenção. Se eu continuar assim, não chega lá. Burros somos nós. Vamos lá. Sim? Se o gajo continuar com boa vida e correr. Ah, mas é? Caralho. É, se és um suporte. Os outros prazeres da vida. Exato. Quase meia hora. Yes. Quase meia hora. Esquece. Bora. É? Devagarinho. Vai, vai. Mas vai, se quiseres. Não vai nada. Vai, bora, bora. As espinhas é frio. Claro. Vamos andar. Não vale parar. Se tem que começar a subir. Subidinha do caralho.